Televisa presenta. Entre duendes e fadas, a terra encantada espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Pedro vem no picadeiro pintar essa cara com tinta e pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é a avó. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta, a terra é quase o céu. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta, a terra é quase o céu. O que é, Cirilo? Como é que se escreve quilo? Ah, Q-U-I-L-O. Ah, eu pensei que se escrevia com C. Chega de pergunta, Cirilo. Estamos em prova. Não chora, Pipi, mas não volte a colar. Ai, se eu fosse um pouquinho mais alta, aí sim eu poderia dar um jeito nesse grande fofoqueiro. Termine e entreguem as provas e saiam pro recreio. Jorge, você fica, eu quero falar contigo. Diz agora mesmo que eu mandei você dizer pra ele. Tá. Jorge, o homem que acusa uma mulher é um grande covarde. Cala a boca. Davi, vamos cantar os parabéns pra Laura. Mas esse aí, esse fofoqueiro, a gente não convida. Você vai deixar de ser o último a acabar, Jaime. Os últimos serão os primeiros, professora. Isso não serve pra você. Hoje eu demorei menos que ontem. E amanhã eu vou demorar menos que hoje. Ai, meu Deus, Jaime. Sabe o que eu faço pra me consolar? Fico imaginando que com o senhor Morales, você se aplica mais do que na escola. É, professora. Eu faço as coisas tão bem que o meu patrão não vai poder mais ficar sem mim. Que bom saber disso. Pode ir pro recreio. Vai logo. E eu já vou lá para cantar os parabéns para Laura. Tá, professora. Fofoqueiro. E tendo sempre você comigo, para mim.
Essa música é uma das minhas favoritas. É, e ela é toda dedicada a você. É, poderíamos fazer uma dupla e tentar carreira. Nós vamos ter que escolher um nome bem original. Com certeza o Firmino pode ajudar a encontrar o mais adequado. Que tal a dupla romântica? Desculpe interromper, mas eu gostaria que viessem cantar parabéns para Laura. Vamos? Bibi, você sabe que o Jorge é fofoqueiro. Não esquenta, não. Tão sozinha, Margarida, eu que cantava ao rei Davi. Você é tão bonita e nós cantamos pra ti. Desperta, minha flor, desperta. O dia já amanheceu. Você não deve... Não gosto de lhe ver sozinho, Jorge. Mas a sua atitude faz com que seus colegas se afastem de você. Eles são os hipócritas. Então você está contente de ter acusado a Bibi? Claro que sim. Ela estava colando. É verdade. Mas você não acha que é pouco leal delatar uma colega? Eu não me importo. Você não tinha percebido? Isso eu não vou discutir agora. Só o que eu quero é que você perceba que se comportando assim, pode perder a amizade dos seus colegas. Eu não me importo. A Maria Joaquina teve uma experiência igual. Sofreu muito. E depois mudou. Mas eu não. O orgulho não serve para nada. Pense e mude, Jorge. É pro seu bem. Agora vai pro recreio. Amigo de vocês. Sai daqui, ô seu fofoqueiro. Sai! Ninguém se quer aqui, traidor. Vocês vão me pagar. De verdade. Licença, professora. Desculpe a intromissão, mas os seus alunos estão organizando uma grande lambança. Claro, Firmino, eu já sei. É o aniversário da Laura. Não, eu não me referi a isso, professora. É uma guerra. Uma guerra com muita torta. O quê? Odeio. Nós nos reunimos para Como é que se diz? Deliberar. Obrigada. Para deliberar sobre o que o Jorge fez com a gente na escola. Antes de começarmos as coisas, eu quero apresentar uma emoção. Jaime, se diz moção. Ai! Ah, me corrigem dentro da escola, me corrigem fora da escola. Que moção você vai apresentar? Diz logo, diz! Nós todos viemos para condenar esse fofoqueiro, que por mim eu tinha dado uma boa surra nele. Ele não é só um fofoqueiro, é também um destruidor de comida fina. Quer saber, Valéria? É o aniversário mais divertido que eu já tive.
E é o bolo mais gostoso que eu já comi. E você é a amiga mais linda que eu tenho. Não me interessa em ter amigos. E muito menos nessa escola que eu detesto. Como a Bibi foi a última prejudicada, eu lhe cedo a palavra. E que ela diga qual castigo quer para o condenado. Eu não quero que ninguém castigue ninguém. E por isso eu perdoo. Se vocês me castigaram, também vão ter que castigá-lo. Claro, porque se a gente perdoar, vai continuar debochando de todos. O Davi tem toda a razão. E se deixássemos ele sem comer? Mas essa aí só sabe pensar em bolos de sorvete. Façam o que fizeram comigo. Apliquem a lei do gelo. Nós fizemos uma vez e olha para que serviu. Com a Maria Joaquina, a gente só voltou a falar porque a professora Helena pediu muito. Mas com o Jorge, nem falar, nem cumprimentar. Se ele não quiser nada com a gente também não vai querer nada com ele. Ninguém vai olhar para ele e ninguém vai lhe dirigir a palavra. Esse castigo tem que ser chamado de o castigo do ódio. O diário é muito feio. Este nós não vamos chamar de o castigo do ódio, mas do castigo do silêncio. Os que estiverem de acordo, levantem a mão. Estou tão contente. É, Luiz, eu também. Dizem que notícia ruim voa e as boas vêm aos poucos. É verdade. Uhum. Eu estou cada vez melhor. Uhum. E o nosso Jaime dando tanta felicidade pra gente. E ele estava procurando trabalho. E tudo pra ajudar a gente. Uhum. Como eu estou feliz, Luísa. Tão feliz. Vamos voando, Santos Diabinhos. Bom dia, Firmino. Na escola vocês aprenderão coisas melhores do que na rua. Vamos, menina. Vamos, vamos. Bom dia, Firmino. Bom dia, Santa Diabinha. Posso dizer uma adivinhação? Claro, você pode perguntar o que quiser. O problema é se eu vou conseguir adivinhar. Rápido, agora que não tem ninguém. Para que não façam com que eu perca o final. Tá bom, pode perguntar, Santa Diabinha. Sou de barro. Levo em cima o meu vestido de papel. E se com pau me baterem, chove fruta aberta. É a pichorra. Por que você tem que ser tão metida? Oh, my God, que gênio. Posso brincar contigo? Não. E por que não? Na assembleia que tivemos na casa do Daniel, decidimos aplicar em você o castigo do ódio. Bom dia, Firmino. Bom dia, professora. A Maria Joaquina já chegou? Eu ainda não vi. Quando chegar, peça para ela me procurar. Ela e o Jaime ainda não entregaram os boletins. Sim, professora, sim. Vamos andando, Santos Diabinhos. Quando vocês vão perder esse costume de entrar como cangurus? Oi, Firmino. Maria Joaquina, a professora Helena está querendo falar com você. Tá, obrigada, Firmino. Professora, o Paulo me contou que ontem se reuniram todos na casa do Daniel e vão me aplicar o castigo do ódio. Do ódio, não. Do silêncio. Sei perfeitamente como se sente. Você deveria ajudá-lo, Maria Joaquina. Diga ao Jorge o quanto você sofreu. Não precisa me explicar nada. Não faz falta. Como quiser, por mim. Jorge, por favor, pare com esse orgulho. Eu posso lhe ajudar. Quer saber, professora? Prefiro resolver do meu jeito. Eu lhe agradeço. Espero que você consiga. Não me importa se eles não falam comigo. Eu viverei muito mais tranquilo longe dessa gentinha. Jorge, já chega. Posso me retirar, professora? Espere. Trouxe seu boletim assinado? Foi exatamente por isso que eu mandei ele chamar. Trouxe, professora. Já está assinado pelo meu pai. Aqui está ele. Obrigada. Pode se retirar. O Jorge deve ter ido falar para a professora Helena. É, ele já deve estar acusando a gente. É o maior bobão. Tomara que a professora nem ligue. Pode ser. Acho
acha que o paizinho dele vai tirar ele da escola? Seria excelente. Sabe de uma coisa, Jorge? Fico triste por você. Não valoriza a amizade. Claro que sim. Tenho muitos amigos fora da escola. Certamente. Mas com eles não fica tanto tempo como com seus colegas. Mas eu vou para casa deles. Tem muitos brinquedos como os meus. E eles são tão ricos como eu. Os seus colegas podem não ter tudo isso, mas têm algo mais valioso. Bons sentimentos e muita nobreza. Eu sou o melhor da turma. Eles não fazem falta. Tomara que as aulas terminem logo. Assim eu não volto a vê-los. Retire-se. Com licença, professora. Não se preocupe comigo. Sua caixa de giz, professora. Obrigada, Firmino. É um menino muito só. É, Firmino. Muito só. Mas ele encolhe os ombros e parece que não se importa. Quando toco o último sinal do dia aqui na escola e os alunos a abandonam, começa a minha solidão. Acredite, professora, eu não encolho os ombros. Eu também não, Firmino. Jaime, você é o melhor assistente que eu tive em muitos anos. Devo ter sido o único. Maria Joaquina não fala mais comigo nem por telefone. É igual a todos esses favelados. Já vai? Viu meu chefe? Já, vim por causa do meu carro e aproveitei para vê-lo. Como ele está? Muito melhor. Ele está se recuperando rapidamente. Vai precisar de umas muletas. Umas muletas? É, filho. E onde é que eu posso conseguir? Quando você quiser, te leva onde as aluga. Por que alugar? Não podem ser compradas? Mas é claro que sim. Ah, bom. Porque eu quero dar umas bem novinhas pro meu pai. Será como você quiser. Então, no dia que for, eu aviso para o senhor me levar. Ai, cuidado, cuidado. Se apoie em mim. Chefe! Chefinho! Que bom ver o senhor de pé. Cuidado! Ajuda meu pai. Cuidado. Cuidado, cuidado, Jaime. Quem se interessa por amigos tão bobos?